Olá, amigos! Que bom que estamos aqui reunidos mais uma vez pelo canal do YouTube do Centro Espírita Irmã Rosa. Sejam todos muito bem-vindos. Eu sou Maria Alice, colaboradora da casa. Dando continuidade ao temário de dezembro, cujo título é Espiritismo para Todos, temos a grata alegria de receber a nossa irmã, também colaboradora do CEIR, Ana Paula Ribeiro, que hoje, dentro do tema Jesus para Todos, falará conosco sobre a parábola do servo do centurião. Antes, porém, vamos ler a nossa página edificante e fazer a nossa prece inicial. A página escolhida de hoje é do livro Sinal Verde, de Francisco Cândido Xavier, pelo Espírito André Luiz. A lição de número 27, Perante os Outros. Nunca desestime a importância dos outros. Frequentemente, só pensamos na crítica com que os outros nos possam alvejar, esquecendo-nos de que é igualmente dos outros que recebemos a força para viver. O auxílio ao próximo é o seu melhor investimento. Valorize os outros, a fim de que os outros valorizem você. Pense nos outros, não em termos de angelitude ou perversidade, mas na condição de seres humanos, com necessidades e sonhos, problemas e lutas, semelhantes aos seus. Se a solidão valesse, as leis de Deus não fariam o seu nascimento na terra entre duas criaturas, convertendo você em terceira pessoa para construir um grupo maior. Agora, meus irmãos, vamos orar. Fechando os nossos olhos, vamos nos direcionar ao nosso Pai, Deus, que permita que os bons espíritos que nos rodeiem venham nos auxiliar quando sofremos e que possam nos sustentar quando fraquejamos. Fazei, Senhor, que eles nos inspirem a fé, a esperança e a caridade, que sejam para nós um apoio e uma prova da vossa misericórdia. Fazei, enfim, Senhor, que encontremos junto deles as forças que nos faltam nas provações da vida, a fé que salva e o amor que consola. Que a nossa amiga Ana Paula possa ser inspirada em suas palavras, trazendo-nos conforto e aprendizado. Que assim possa ser, Senhor, graças a Deus. E agora, com vocês, Ana Paula. Olá, amigos do CEIR, no nosso canal do YouTube, da Casa da Irmã Rosa. É com muita alegria que nós estamos aqui novamente, rogando a Jesus que esteja presente em cada lar aqui representado e, sobretudo, esteja presente em nossos corações. Esse tema do mês, Espiritismo para Todos. E a nossa conversa de hoje, Jesus para Todos, sobre a parábola do servo do centurião. Essa parábola é descrita nos Evangelhos Sinóticos, Mateus, Marcos e Lucas, mas nós vamos escolher a passagem de Lucas, que também é a que é mais desenvolvida nos estudos da fé. Então havia um centurião em Cafarnaum, Jesus estava chegando em Cafarnaum com seus discípulos e havia um centurião cujo servo estava muito doente, estava à beira da morte. E se aproxima então de Jesus uns anciãos judeus que vêm interceder pelo centurião, pedindo a Jesus que fosse até a casa desse centurião e que salvasse esse servo que estava à beira da morte. E os anciãos dos judeus falam que esse homem era digno desse pedido, porque era um homem que amava o povo de Israel e havia até ajudado a construir a sinagoga para o povo de Israel. E Jesus, então, segue aqueles homens em direção à casa do servo do centurião,
Até que no meio do caminho vem uns amigos do servo do centurião trazendo um recado do centurião para Jesus. E o centurião no recado dizia: Senhor, eu não sou digno de que vás até a minha casa, e nem eu tampouco sou digno de estar diante da sua presença. Apenas peço a sua palavra para salvar o meu servo, porque assim também eu sou um homem destacado pela autoridade e eu tenho os meus soldados. Então eu digo a um deles, vai e ele vai. Eu digo ao outro, volta e ele volta. Assim também é a tua palavra. Através da tua palavra, o meu servo será salvo. E Jesus então assim compreende o pedido do centurião, fica maravilhado com a fé desse homem. Ele diz que nem em Israel ele viu tanta fé. E os amigos do centurião, quando retornam para a casa do centurião, presenciam o servo salvo. Essa passagem é lindíssima, é riquíssima. Existem vários aspectos importantes para a gente abordar. A gente poderia começar falando dos milagres de Jesus, né? Dessas curas de Jesus. Mas aqui nós deixamos o convite para que leiam o capítulo 13, 14 e 15 da Gênesis, que fala muito bem desses processos de cura que Jesus realiza. Nós poderíamos aqui falar também dessa fé, da fé desse homem que fez com que, só com as palavras de Jesus, o seu servo fosse curado. Outro aspecto também muito interessante dessa passagem é a intercessão. Como nós podemos interceder uns pelos outros no dia a dia, nas nossas orações, né? O centurião intercedeu pelo seu servo, os amigos judeus intercederam pelo centurião, e essa corrente de amor, de fraternidade, de carinho, de afeto, de gentileza que nós podemos fazer uns pelos outros através da nossa ação, através da nossa oração, também seria um outro tema lindíssimo para a gente se aprofundar e se inspirar para a vida. Mas diante desse tema, Espiritismo para todos, Jesus para todos, nós vamos abordar dois aspectos maiores nessa passagem. Um é a tolerância religiosa e o outro é a humildade. Vamos começar falando da tolerância religiosa. Primeiro vamos entender o contexto histórico-político, para a gente entender ainda mais a tolerância religiosa. Nós estamos em Cafarnaum, nos tempos de Jesus, onde a Cafarnaum era domínio do Império Romano. Toda essa região, Cafarnaum pertence à Galiléia, né? Toda essa região de Israel, a Judéia, a Galiléia, era domínio do Império Romano. Centurião é um oficial de infantaria do Império Romano, né? Ele comanda uma centúria, 10 decúrias, 100 soldados. Então, nós estamos falando de um oficial do poder romano numa cidade de Israel, né? Onde havia o povo judeu, onde predominava o povo judeu. Bom, a estratégia de tolerância religiosa é uma estratégia de ocupação, né? Então, assim, para conter as revoltas, já era uma estratégia que se usava, deixava o povo ter os seus próprios rituais religiosos, manter as suas festas culturais, os seus costumes, desde que aquele povo ali pagasse impostos, né? Isso daí os romanos aprenderam com Alexandre o Grande, da Macedônia, que dominou toda a região do Oriente, que levou a cultura grega para o Oriente. Então, essa era uma estratégia boa de ocupação, né? Chega naquele local, cobra impostos, que na verdade é o que interessa, né? Ganhar dinheiro, ganhar posse,
e não mexe muito com a cultura, deixa o povo continuar ali fazendo a mesma coisa que fazia, vestindo a mesma coisa. Essa era uma estratégia de ocupação, a tolerância religiosa. Nem sempre acontecia assim, né? No Império Romano, principalmente, nem sempre acontecia assim, mas era recomendável que fosse assim, porque isso segurava um pouco as revoltas. E os romanos eram politeístas, acreditavam em vários deuses, né, do panteão romano: Júpiter, o deus dos raios, deus do trovão; Marte, o deus da guerra; Minerva, a deusa da sabedoria; Vênus, a deusa da beleza. Então existiam vários deuses, e os judeus monoteístas. O que nós percebemos aqui em relação ao centurião e ao povo judeu é muito além do que uma estratégia de ocupação de guerra, uma estratégia ali puramente política. Nós percebemos que existe uma amizade entre esse centurião e o povo judeu, né? Porque além de tolerar, ele participava, ele ajudou a construir a sinagoga, ele era amigo dos judeus. Então eles conviviam, tinham crenças diferentes, pensamentos diferentes, vinham de culturas diferentes, mas eles traziam pontos em comum. E isso é muito importante para a gente, porque nós sempre podemos fazer isso. Nós podemos escolher o que nos une ao outro ou o que nos afasta. É uma escolha que nós temos no nosso exercício de convivência com a diferença. Nós podemos achar ali um ponto comum, um link, né? Seja um filme, um pensamento, um time de futebol, enfim, ou nós podemos nos apegar o que é divergente entre nós. Então, isso é uma opção que a gente faz no nosso convívio. E ali o que nós percebemos é que eles conseguiam conviver em harmonia, mesmo tendo diferenças religiosas, diferenças culturais. Porque Jesus é para todos. Jesus é para todos, inclusive para os não cristãos. Porque os princípios de Jesus veio trazer o pensamento de Deus. Jesus é o amor de Deus que se fez carne para ensinar para nós qual é o nosso caminho. Então, a vida de Jesus é o pensamento de Deus. Então, e isso é o desenvolver das virtudes. E isso nós podemos observar em todas as religiões. Se nós pegarmos a base de todas as religiões, nós vamos ver que todas falam em desenvolver as virtudes, em aprender a perdoar, a servir, a amar, a respeitar, a ser mais tolerante, a ser mais compreensivo. Isso está no cerne de todas as religiões, independente de serem cristãs ou não. A questão 626 do Livro dos Espíritos está lá. Kardec pergunta se só Jesus veio trazer o pensamento de Deus, veio desvendar as leis divinas para a humanidade. E os espíritos superiores respondem que não, que em vários momentos da humanidade espíritos se destacaram como precursores da mensagem de Jesus. E aí nós sabemos, né, como Sócrates, Platão, está lá no Evangelho segundo o Espiritismo, no Oriente também outros espíritos, mas que todo aquele homem que se debruça a conhecer as leis da natureza, as leis do universo, se dispõe a desvendar os segredos do universo, esse homem está diante das leis de Deus. E ele pode, assim, conhecer as leis de Deus. Está aí para todos nós. Só que, como nós ainda somos muito limitados, muito mergulhados no plano material, quis, né, o pensamento do universo, a inteligência suprema, o amor supremo do universo, Deus, que Jesus viesse vivenciar o seu pensamento e o seu amor para ficar mais fácil para nós, que temos tanta dificuldade. Mas se nós pegarmos lá a base do hinduísmo, do islamismo, do judaísmo, correntes filosóficas como o platonismo, como o estoicismo, nós vamos ver
que o cerne é o desenvolvimento das virtudes, aprender a ser verdadeiro, a ser honesto, a colaborar com o próximo. Só o que nós não entendemos é o que nós deturpamos, as ideias que chegam atravessadas, justificando situações que não são o desenvolvimento das virtudes, situações de violência, de segregação, é culpa nossa, da interpretação do ser humano, da nossa limitação no entendimento das leis divinas. Um exemplo nós temos no Corão, o Alcorão, que é o livro sagrado dos islâmicos, que eles acreditam, assim como os judeus acreditam, que parte do Antigo Testamento Moisés recebeu por inspiração divina, e Kardec confirma isso pra gente nos 10 mandamentos. Kardec confirma que foi inspiração superior, sim, né? Mas eles acreditam, os judeus acreditam, que todo o Antigo Testamento foi inspiração de Deus. Assim também os islâmicos acreditam que o Alcorão, Mohammed, o nosso conhecido Maomé, recebeu mensagens do anjo Gabriel, que veio trazer o pensamento de Alá, que é o que eles chamam de Deus. E dentro das bases do Alcorão está a Jihad, que é vulgarmente conhecida como a Guerra Santa. E que, em nome dessa guerra, justificaram-se vários movimentos terroristas, fundamentalistas, que são a minoria, né? O islamismo não é isso, não é? Mas é o que aparece, né? Porque faz um impacto na sociedade, né? De guerras, de terror. Mas, na verdade, o jihad, que foi divulgado como a Guerra Santa, se a gente for pegar as primeiras traduções do Alcorão, a gente vai ver que o jihad é o desenvolvimento para Deus, é o esforço para se aproximar de Deus, é o esforço que cada um faz para chegar a Deus. Então, na verdade, é mais uma guerra íntima, é um combate íntimo, muito parecido com a passagem do Evangelho, onde Jesus diz que não vem trazer a paz, que vem trazer a espada. Que está muito bem elucidada no capítulo 23 do Evangelho segundo o Espiritismo, que fala da moral estranha, né? Ou seja, algumas passagens que realmente são mais difíceis para a gente interpretar. Então vem lá essa passagem: eu não vim trazer a paz, eu vim trazer a espada. E aí os espíritos superiores, eles esclarecem o que Jesus queria dizer para a gente em dois aspectos: num aspecto coletivo e no aspecto individual. No aspecto coletivo, o que Jesus disse naquele momento é que ele, por conta da mensagem que ele vinha trazer, que era uma mensagem nova, ou seja, nós somos todos iguais, todos merecem respeito, todos são irmãos diante do Pai, né? Homens e mulheres são tratados iguais, o nosso objetivo maior é aprender a amar e aprender a servir. Então, diante dessas ideias revolucionárias, o que acontece com o homem vulgar? Quando ele está diante de uma ideia nova que ele não reconhece, que vai mudar a vida dele, a primeira coisa que ele faz é rejeitar. Rejeitar, combater, desqualificar, reagir. E foi o que aconteceu, né? O cristianismo foi perseguido por séculos e séculos, até virar a religião oficial do Império Romano, foi perseguido. Quantos mártires nós tivemos, né? Espíritos que já conseguiram sentir o Cristo e deram a sua vida pelo Cristo. Então, nesse sentido, Jesus avisou que a mensagem que ele traria, de início, ela traria muita divergência, né, traria uma reação muito grande daqueles que não entendiam, e aí viria essa onda de sofrimento pela violência, né, que os cristãos seguiram. Então, essa é a primeira explicação que Jesus dá. A segunda é semelhante à jihad, que é o combate íntimo. Jesus diz que não veio trazer a paz e sim a espada, mas é a espada no sentido da nossa
turbulência interna, quando a gente realmente cria coragem para olhar para dentro de si, para perceber as nossas imperfeições, é um combate íntimo, a gente combater as nossas más tendências. É preciso ter coragem para se perceber invejoso, para se perceber egoísta, vaidoso. Então é esse combate íntimo que Jesus vinha trazer. Então, Jesus é para todos. A mensagem de Jesus, o pensamento de Deus, está em todas as religiões. Nós é que deturpamos. Então, nós precisamos lembrar sempre que Jesus é para todos, que todas as religiões que realmente escolhem o amor, a tolerância, o respeito, a fraternidade, elas estão buscando sentir e refletir Jesus, o pensamento de Deus. Então, esse era um aspecto importante para a gente falar, né, da tolerância religiosa. E outro aspecto é da humildade. A humildade. Esse centurião provavelmente era um dos homens mais poderosos de Cafarnaum, né, tirando ali os agentes administrativos, né, da cidade. Do ponto de vista militar, ele era uma grande autoridade, era um dos homens mais poderosos de Cafarnaum. E ele tem apreço por um servo, e ele não tem vergonha de declarar esse apreço por esse servo, que todo mundo sabia, porque se os anciãos foram pedir ajuda a Jesus, depois os amigos foram até Jesus, então todo mundo sabia que ele tinha carinho pelo servo, que ele gostava daquele servo, né? Não era uma coisa, ele não tinha medo disso parecer com que ele fosse frágil e que isso fosse diminuir a autoridade dele, era uma coisa que ele realmente deixava clara a todos. E o servo no Império Romano era escravo, né? A escravidão, infelizmente, graças a Deus nós evoluímos um pouquinho, mas a escravidão era oficial. E a vida dos escravos pertencia ao seu dominus, né? Que era o seu dono. Diferente dos judeus, que a servidão era uma coisa temporária, mais relacionada a dívidas, né? Então, um ficava servindo ao outro porque estava devendo, não tinha como pagar. E aí, findada a dívida, quitada a dívida, o homem estava livre novamente. No Império Romano, não. Eles eram escravos. Então, a vida daquele servo pertencia a ele. Ele poderia pensar que aquilo era apenas uma propriedade, né? Morre um, substitui, bota outro, mais uma propriedade, mas não. É, a gente percebe na passagem que ele via ali um amigo. E ele pede por esse amigo, né? Ele pede aos anciãos que ajudem, ele tem coragem de pedir, ele tem humildade de pedir. Então, às vezes, nós já até conseguimos ajudar a quem está à nossa volta, oferecer ajuda, mas muitas vezes, por conta do nosso orgulho, nós não conseguimos pedir ajuda. Também é preciso humildade para pedir ajuda, para reconhecer que nós precisamos de ajuda. É difícil, né? Nós queremos resolver tudo sozinhos, dar conta de tudo, não queremos dar trabalho, né? Mas muitas vezes nós precisamos de ajuda e temos muita dificuldade de pedir. Porque quando nós queremos ajuda da forma que a gente acha que vai ser boa pra gente. Eu preciso da ajuda, mas tem que ser do meu jeito, na minha hora. E mais ainda, aquela pessoa que eu quero é que vai me ajudar. Mas muitas vezes, né, Deus, através da espiritualidade que está aqui para nos ensinar, coloca uma pessoa para ajudar a gente a quem nós não temos muito afeto ou já tivemos divergências. E muitas vezes essa é a única pessoa que está disponível ali para ajudar a gente, né? E a gente tem que ser humilde, abaixar a cabeça e entender que tudo está no controle do Pai.
né, que há um ensinamento aí por trás dessa relação que precisa ser restabelecida. Então, pedir ajuda ainda para nós que somos tão orgulhosos e vaidosos ainda é uma dificuldade, porque a humildade, conforme diz Emmanuel no livro Pensamento e Vida, é uma virtude quase desconhecida, porque nós somos muito orgulhosos ainda, muito orgulhosos, é uma das chagas da humanidade. Então a humildade, que é o oposto, realmente, ela é muito pouco ainda desenvolvida. E esse centurião, ele se fez pequeno diante do servo. Ele se fez pequeno diante dos amigos, ele se fez pequeno diante de Jesus. Mas por quê? Porque ele se reconheceu, porque ele se enxergou, porque nós somos pequenos diante de Jesus e do nosso Pai. E é libertador se reconhecer pequeno, porque é só assim que nós podemos crescer. Ao nos reconhecermos pequenos, nós podemos olhar para as nossas mazelas interiores, para as nossas imperfeições. E assim, com coragem, nós podemos nos modificar. Então, esse homem se fez pequeno diante de Jesus. E nós lembramos aqui João Batista. Quando, né, João Batista, que veio trazer a mensagem, veio preparar os corações para Jesus que viria, para podermos receber a mensagem de Jesus. Quando Jesus começou a batizar, os discípulos de João Batista comentaram com João Batista: mas mestre, como assim esse Nazareno aí também está batizando? Mas você não vai fazer nada? E o que João Batista responde? É preciso que eu diminua para que ele cresça. É preciso que nós possamos nos diminuir para que Jesus cresça em nós. Jesus cresce em nós, cresce a nossa capacidade de amar, a nossa capacidade de perdoar, de trabalhar, de servir, de olhar o outro como um irmão, como uma pessoa que não me ameaça, que é apenas uma diferença, é diferente, mas que sim, que eu posso enxergar nele, identificar situações onde nós já somos semelhantes, onde nós já temos uma sintonia. Então a humildade nos liberta. Emmanuel, no livro Pensamento e Vida, fala isso para nós. E aqui nós já caminhando para o encerramento, Emmanuel fala para nós que a humildade, ela não é servidão, muito pelo contrário, a humildade é independência, ela liberta a gente. Quando a gente se percebe pequeno, a gente se percebe humilde, a gente não fica ofendido com qualquer coisa, a gente não fica magoado à toa, não fica cheio de melindres. Se o outro me faz uma crítica, eu recebo aquela crítica, eu vou analisar. Se tem a ver comigo, que bom, né? Vou trabalhar essa situação, vou tentar melhorar. Mas se o outro me faz uma crítica e eu não consigo identificar em mim aquela crítica, eu não preciso ficar chateado com o outro. Aquilo ali, aquele julgamento vem carregado das experiências dele, da vivência dele, dos sentimentos que ele está envolvido no momento em que ele me julga. Eu não preciso trazer isso para o coração. Então, a liberdade que a humildade nos traz. E é assim que Emmanuel nos convida. Todos os dias ele fala que a humildade é olvidar todo o mal, é levantar todos os dias com amor no coração e trabalhar com Jesus. Jesus para todos. Que assim seja. Graças a Deus. Mestre amigo Jesus, querido de todas as horas, queremos agradecer o teu evangelho, queremos agradecer a tua caminhada conosco,
cada pensamento, cada passo que damos em tua direção, vamos aos poucos aquecendo os nossos corações, iluminando nossas mentes, fortalecendo as nossas pernas, fortalecendo os nossos braços para te seguir, Mestre, para trabalhar contigo, para aprender contigo a amar, a respeitar os nossos irmãos, a compreender aqueles que estão em desalinho. Que possamos olhar para cada irmão com o mesmo amor que tu olhas para nós nos momentos em que estamos mais aflitos. Sabemos que não estamos sós, que temos essa espiritualidade amiga que nos conduz, que possamos perceber os bons pensamentos que eles nos enviam nos momentos em que estamos tristes, aflitos, com medo, que possamos renovar a nossa fé e a nossa coragem a cada dia, sabendo que estamos caminhando contigo, Mestre amigo de todos os momentos. Fique conosco. Que assim seja, graças a Deus.